Bom dia, boa tarde, boa noite, galera do canal. Então, galera, estamos com aquele corsinho ainda aqui do ar-condicionado do vídeo passado, onde eu falei que era para o entusiasta, para o hobbyista e para o profissional. Então, galera, liberamos o carro para o rapaz e a temperatura, mesmo com a ventoinha ligada, a temperatura subia muito. E ele trouxe o carro para mim ver de novo. Eu percebi quando eu acelerava, ligava o carro começava a esquentar, ia quase lá no 100 no vermelho, né? E quando eu acelerava, conforme eu dava os aceleradão, a temperatura baixava. Logo identifiquei que poderia ser a bomba d'água, né? O rotor da bomba d'água quebrado. E hoje fizemos uma desmontagem agora, ó. Tirei uma bomba fora. A bomba vai bem ali naquele lugar. Também estava aqui sem a válvula termostática. Aqui a bomba, ó, quando nós desmontamos, ó. Rotor da bomba quebrado, ou seja, o grande problema do carro tá aquecendo, né, era a bomba. E ele se queixou que o ar não tava gelando. Eu falei, pô, claro, a temperatura sobe, a eletrônica do carro, o módulo do carro, né, através do pressostato, sente que o carro subiu, desaciona o ar-condicionado, né? Primeira coisa que ele faz é desligar o ar-condicionado. Tanto que eu deixei o carro esfriar e liguei o carro, liguei o ar, ele viu que gelou. Só que quando a temperatura sobe, automaticamente o módulo vai lá e desativa o ar-condicionado. Então o problema do carro é isso aí, galera, ó. Bomba d'água. Se de repente vocês estiverem com um probleminha desse aqui, ó, o carro, a temperatura sobe, a ventoinha arma, mas a temperatura não abaixa, continua subindo. Por quê? Porque esse rotor aqui é responsável por gerar pressão de água dentro do motor, né? Ele tava quebrado. Então é isso aí, galera. E antes, não se esqueça de curtir o canal, né? Deixar lá o joinha lá no canal, compartilhar o vídeo para ajudar a gente, se inscrever no canal, que eu vejo que tem muita gente aí que assiste o canal, mas poxa, eu tô com um número de inscritos muito pouco, né? E tocar no sininho de notificação lá para estar recebendo os novos conteúdos. E se esse vídeo foi legal aí para vocês, galera, legal, tá? Se servir para vocês, beleza. Se não servir também, que Deus te abençoe. Qualquer coisa, deixa lá nos comentários lá. Crítica ou crítica construtiva, a gente vai estar aí auxiliando no que puder. Valeu, galera. Fiquem com Deus aí, que Deus possa estar abençoando vocês.